Namastê! tudo bem com você? Eu sempre feliz de estar na sua companhia. É uma honra você me deixar entrar na sua casa, gratidão! Se inscreve no canal, o canal está crescendo porque você está me ajudando a crescer. Pessoal, deixa eu contar uma história para vocês, aconteceu há muito tempo atrás, mas aí vocês vão entender a minha rebeldia de uma duas semanas atrás. Eu tinha o que? Eu era, tinha uns oito anos, eu estava no supermercado com minha mãe, tinha um Papai Noel desse tamanho assim, lá na prateleira, e do lado tinha uns chocolatezinhos quebrados, e eu com oito anos eu peguei um chocolate, e um rapaz veio dizer que eu tinha roubado um chocolate, eu lembro que eu fiquei muito aflita, e abracei a perna da minha mãe, e ele dizendo que eu tinha roubado tal chocolate, eu apertei a perna da minha mãe, eu falei, mãe, tá me dizendo que eu roubei e tal, aquilo já me deu um horror ao, ao fato de ser chamada de ladra, né, mas algo pior aconteceu. Isso já veio me marcado muito, já fica uma ferida na tua vida, né? E mais tarde, uns três, quatro anos depois disso, eu na escola, eu era doida por um chocolatinho chamado Diamante Negro e toda e todo dia na, na hora do recreio eu pedia um o um Diamante Negro. E um dia, todo dia lá, Diamante Negro, todo dia eu comprava. Eu tinha 11, 12 anos. Eu sempre fui muito setenta e m com 11 anos eu já tinha 1,75. Eu comprava o tal chocolate, comia. E um dia, eis que a cantina da escola aparece arrombada, aquela portinha, né, larguinha, aparece arrombada. Imagino o que que haviam uh, roubado. A caixa de diamante negro. E adivinha quem que falaram que roubou? Eu. Então, a dona da cantina, de forma inapropriada, disse que eu teria entrado de noite, de madrugada, dizendo que eu havia roubado a caixa, o diamante negro, com um pé de cabra, que eu teria pulado o muro da escola e roubado a cantina dela. Eu, não sabendo de nada, no outro dia, e ela fez a fofoca, aquilo se espalhou. Então, eu, no outro dia, estava sendo chamada de ladra pela escola inteira, inclusive na lousa, né? Mônica Ladrona Mônica Ladra e todo mundo rindo de mim aquela coisa toda isso é muito isso é muito forte gente você ser chamada de ladra de ladrona isso é muito forte é, então você fica muito sensível né Eu lembro que com oito, com sete, oito anos você abraçar a perna da tua mãe sendo ofendida por ter roubado não não porque eu peguei né o chocolatezinho e depois mais tarde a escola inteira, alegando que você tinha uh, estourado a porta da cantina, né, a janelinha da cantina, dizendo que você roubou uma caixa de, do tal chocolate. Conclusão da história. É, descobriram que foram dois irmãos gêmeos que, por pura diversão, eles haviam estourado a porta da cantina e pegaram a tal caixa por puro prazer, por pura diversão, mas o estrago foi feito. Isso me marcou muito. Porque eu falava para as pessoas: Ah, meu pai foi lá, minha mãe foi na diretoria, dizendo que eu não havia roubado nada. E todo mundo: Você está mentindo, você está mentindo, você que roubou, você que roubou. E isso já foi um estrago tão grande na minha vida, isso me marcou profundamente. É uma coisa que me permeia assim até hoje, né? Então, tanto em coisas simples, né? Até eu você pergunta para o meu filho assim: Se eu vou em alguma loja de roupa, quando eu vou numa loja, eu estou de bolsa, a primeira coisa que eu faço, o que, que eu faço, filho? Entrega a bolsa na recepção. Eu pego a minha bolsa, pode ser qualquer loja, eu falo, tá aqui minha bolsa, fica na recepção. Eu tenho tanto pânico de alguém supor que eu posso roubar alguma coisa e colocar dentro da minha bolsa, que eu coloco, eu falo, toma, e às vezes eu tô com dinheiro, com cartão, eu prefiro para não ter nenhum desabor de ter um risco de alguém falar que eu possa ter roubado. E eis, por que, que eu tô falando isso? E eis que há duas semanas atrás eu tinha contado a história das pessoas que foram deselegantes comigo no programa da Xuxa, contei do Daniel, contei da esposa da Daniela Mercury, contei da Carolina dickman e eu acho que ela poderia até ter falado, olha Mônica, se eu estivesse, eu estava no mau dia naquele dia, e desculpe, seria elegante se ela tivesse falado, olha, eu não estava num bom dia, desculpa, eu não fui legal com você, o que que ela fala para mim? A Mônica está mentindo, quando eu ouvi ela dizer que eu estava mentindo, que aquilo nunca aconteceu, eu confesso para vocês que meu sangue subiu, por isso que eu fiquei tão nervosa. Eu pego o meu carro, vou para São Paulo e gravo o segundo vídeo. Inclusive, eu estou com uma tiara rosa e isso saiu em tudo quando foi eh, vídeo e tal. Inclusive, muito deselegante, aquele fofocalizando, não é? Como é que chama? Do ECBT? Me convidaram para eu participar, eu estava indo para o dentista. Eu já estava atrasada três, quatro semanas, eu precisava fechar um dente. Fui, tava, vim para São Paulo, fofocalizando, me ligou, querendo que eu participasse. Eu falei, estou na estrada, não posso entrar ao vivo. E o rapaz, que é o jornalista do Fofocalizando, eu nem sei quem é. Como eu não apareci, ele, ele falou mal de mim. Eu achei muito deselegante da parte do programa. O que, que ele falou que não era para eu... O que, que foi? Como é que, como é que alguém consegue fazer um mapa? Como, como é, que é que alguém faz? conseguiria fazer um mapa comigo? Achei que foi... Deselegante por eu não ter participado, não precisava ter falado, nem sei quem é o rapaz, mas isso é o que pouco importa. Mas o que me magoou na Carolina foi o fato dela de ter falado que eu menti, que aquilo nunca aconteceu. Eu acabei encontrando a foto, a foto tá comigo, mas isso não vale de nada. Mas isso da Carolina serviu para eu relembrar a história do tal chocolate que me acusaram de roubo. Olha que absurdo, né? Eu, com 12 anos. O fato de eu ser grandona altona, quer dizer, como é que eu ia sair de madrugada da minha casa, ter ido a pé para a escola, que era que uns 20 quilômetros da minha casa, e mesmo minha mãe dizendo que eu não faria isso, meu pai, eu? Eu fiquei um ano sendo mesmo assim provando que era verdade, eu fiquei com fama de ladra na minha escola, eu fui ridicularizada na minha escola, e essa parte dos meus estudos que eu faço de espiritualidade, gente. É um estudo muito sensível, onde o que eu falo é, eu não tenho uma comprovação de fato, não é um fato. São assuntos muito sensíveis, concorda? Você está falando de emoção, você está falando de previsão. Não é um assunto, não é um fato, não é, não é, né, Vitor, não é científico. Eu não posso provar cientificamente que o anjo existe. São fatos, uh, são uh, fatos espirituais. São fatos, não, não, perdão, não é fato, né? Fato é quando você consegue provar, né? É factível. São situações espirituais, emocionais. É, mas o ponto não é esse. E aí você percebe o quanto é fácil você acusar uma pessoa, ou aquilo que eu falo sempre, né? Quem bate é, esquece, quem apanha nunca esquece. Então, quando ela fala. Que eu estou mentindo, aquilo me subiu o sangue e eu rebati no segundo vídeo e ela não contente, ela faz ainda o segundo vídeo sendo indelicada e as pessoas começaram a ver e ouvir algumas manchetes, né, falando é agora entendo, a astróloga tem razão porque as pessoas não sabiam o meu nome porque na primeira vertente as pessoas deram razão para ela é, Carolina rebate a astróloga porque outra coisa a mídia é muito cruel, né, gente. A mídia não me deu nem meu nome, Carolina dickman rebate a astróloga, nessa eu não tenho nem nome, astróloga oh, é uma, é uma, outra coisa que eu queria falar para vocês, repensa comigo, a Carolina no, no arquétipo, né, ela é a bela adormecida, né, é a fada, é a bela adormecida, é a loirinha de olho azul, eu estereotipando, eu sou a bruxa de nariz grande, né, que entrega a maçã envenenada, né, pra coitada que está dormindo, né, a, a mídia as estruturas arquétipas arquetípicas né, elas fazem com que nós somos o mal a Bíblia diz que nós vamos para o inferno né, as pessoas que mexem com astrologia com tarô com as coisas de magia nós somos as coisas ruins né, Nós somos os crentes dizem que nós somos o mal as igrejas dizem que nós somos nós vamos para o inferno então você vê uma mídia primeiro contrária metendo o pau em mim, nem dando o meu nome. E quando eu rebato essa história na segunda vez, aí começa a aparecer meu nome. Aí os jornalistas começam a dar meu nome escrevendo é literal o tudo que eu, tudo que eu falei, até em vírgula. Aí eles começaram a me dar a, atenção ao que eu estava falando e começaram a me dar razão. Por isso que eu digo, tomem cuidado com a mídia, porque a mídia ela é... ela te eleva e também acaba com você. E é por isso que eu volto a falar, e teve uma moça que escreveu nos comentários, é... ela... e por isso que eu não caio na tentação de mídia, tanto que nós tivemos um ator que foi encontrado morto, e um outro, um, um, um rapaz, um... Como é, que fala, como é que fala esses rapazes de rap? – Cantor? – Cantor, não sei. Também foi encontrado morto na Bahia, ou o próprio Vitão que descobriu agora que ele não tem não é pai da criança e tal que ele fala a mídia ela tinha mas a mídia te acaba a mídia acaba com você eu não vou cair nessa história de mídia eu não vou cair nesse sistema doente de redes sociais O que eu tive de programas de TV de rádio querendo falar comigo eu recusei tudo Por que, que eu recuso eu não vou cair nessa loucura. E espero que vocês não caiam também. O que, ah, eu, isso, exatamente. Eu lembro quando eu falei que eu não gostava daquele rapaz do Big Brother que ganhou, eu tive por dia 15 mil, 20 mil pessoas saindo das minhas redes sociais. Lembra, filho? Aquele Aguiar, né? Arthur. Nossa, eu tive 15 mil pessoas, 20 mil pessoas saindo das minhas redes sociais, porque eu falei que eu não gostava dele. Mas eu só quero dizer isso sobre a história da mentira. Aí eu vejo quanto o negro sofre, porque o negro não tem voz, porque o negro eu vi uma moça entrando com uma blusa, ela foi acusada que ela estava roubando uma blusa e era a blusa era dela, e de repente ela saiu perseguida com polícia e a blusa era dela. Então eu vejo como, principalmente o brasileiro de periferia, ele sofre. Eu branca sofro por questões até banais e você imagina a pessoa uma população Embora com 52% da população brasileira, periférica e negra, ela não tem voz. E ela é taxada covardemente é, de. Porque somos racistas, sim. E somos. E atacamos. E essas pessoas, elas são taxadas de ladras, são taxadas de. Ir, e fica por isso. Então, antes de você acusar alguém, é, pensa muito antes de você fazer uma coisa dessa. Porque é uma mancha, é uma mágoa que não sai da vida da gente então, antes de você acusar alguém de ladra, de ladrão pensa muito, antes de você escrever na sua linda rede social que uma pessoa roubou você pensa, isso é muito sério você está marcando essa pessoa para sempre ela nunca vai esquecer, como eu nunca esqueci e quando a Carolina, ela fala, ela está mentindo que eu escutei, dizendo que eu menti, que eu roubei sim a tal caixa de chocolate, que eu nunca nem tinha visto a tal caixa e aquilo me causou um profundo constrangimento, que eu fui um ano embora tenham descoberto que foram os meninos durante um ano as pessoas continuaram dizendo que eu tinha sido uma ladra então pensem com carinho com o que vocês estão fazendo com a humanidade por causa disso tudo, por causa desse, desse essa má interpretação a gente está acompanhando uma baita de uma guerra né? entre israelenses, entre Israel e entre a Palestina e crianças estão sendo mortas por causa disso. Se a gente for no olho por olho, dente por dente, não vai sobrar mais nada, gente. É isso que eu queria dizer para vocês, tá bom? Vou ficando por aqui. Namastê gratidão por um dia com justiça.